Olá, povo amado de Deus, paz e bem. Esse é o nosso programa A Voz do Padre Pio em língua portuguesa, e eu sou o Frei Wilter Malveira. Tenho a alegria de estar aqui com você mais uma vez, para que juntos nós possamos meditar e refletir a palavra do Senhor. Eu quero agradecer toda a manifestação de carinho de vocês dos diversos países que falam a língua portuguesa e que estão acompanhando esse nosso programa. Eu queria convidar você agora a abrir a sua Bíblia e vamos meditar hoje o Evangelho de Marcos, capítulo 8, a partir do versículo 34. Marcos, capítulo 8, a partir do versículo 34, que diz assim: Naquele tempo, chamou Jesus a multidão com seus discípulos e disse: Se alguém me quer seguir, renuncie a si mesmo. Tome a sua cruz e me siga. Pois quem quiser salvar a sua vida, vai perdê-la. Mas quem perder a sua vida por causa de mim e do Evangelho, vai salvá-la. Com efeito, de que adianta o homem ganhar o mundo inteiro se perde a própria vida? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Povo amado de Deus, hoje eu queria refletir com você sobre as condições que o nosso Mestre Jesus nos apresenta para que nós possamos ser seus discípulos. Veja, ser discípulo não é simplesmente uma questão de querer. É também uma questão de saber: eu consigo? Eu realmente estou disposto a abraçar essa vida? Eu sei que, infelizmente, por causa de uma má catequese, nós muitas vezes compreendemos a celebração do batismo como simplesmente uma satisfação social em que a gente leva a criança para a igreja e faz uma celebração bonita, né? Joga ali água na cabeça da criança, tira foto, filma, posta nas redes sociais, depois faz um almoço festivo e pronto. Agora meu filho é batizado, minha filha é batizada. Sim, a celebração do batismo é importante e necessária. Jesus disse: quem crê e for batizado será salvo, quem não crê já está condenado. Mas a celebração do batismo, ela precisa ter uma consequência prática na nossa vida. Nós devemos viver de fato como batizados. E o que é viver como batizado? É uma vida guiada e conduzida pelo Espírito Santo. É realmente eu assumir o meu papel, o meu posto de cristão no mundo, ser sal da terra, ser luz do mundo. É realmente transparecer para o mundo os valores do Evangelho a partir da minha vida, ser um outro Cristo no mundo. Eu realmente quero isso? Eu realmente estou disposto a isso? Pois se eu quero, eu preciso saber que primeiro eu devo renunciar a mim mesmo. Essa é a primeira condição que Jesus coloca para quem quiser ser um discípulo seu. E eu sei, meu povo, por experiência própria, que nem sempre é fácil renunciar a si mesmo. Como diz o Salmo: em pecado minha mãe me concebeu. Então nós nascemos com a mancha do pecado original, que é apagado pelo batismo,
mas essa inclinação permanece em nós. Esse desejo de pecar, esse desejo, muitas vezes, de não fazer a vontade de Deus, de só fazer a nossa própria vontade, permanece em nós. E nós precisamos lutar. Muitas e muitas vezes, o nosso maior inimigo somos nós mesmos. A gente, muitas vezes, não quer, de fato, cumprir o nosso compromisso cristão. Eu sei que é difícil. É difícil, muitas vezes, acordar cedo para ir à missa, para enfrentar os compromissos do dia a dia, para ir para o trabalho. Eu sei que nem sempre é fácil a gente deixar ali o celular de lado, né? É muito mais fácil passar horas e horas e horas no celular, assistindo série, vendo as redes sociais, do que a gente parar e rezar um texto, e ler a Bíblia, e fazer uma obra de caridade. Eu sei que é sempre muito mais fácil a gente fazer aquilo que nos apetece, aquilo que satisfaz o nosso ego. É muito mais fácil comer, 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 do que fazer um jejum. É muito mais fácil comprar, comprar, comprar tudo para mim, do que abrir o meu guarda-roupa, abrir a minha carteira e abrir a minha dispensa para ajudar alguém que não tem. Renunciar a si mesmo é difícil. Renunciar, eu não quero perdoar, mas porque eu sou cristão, eu vou perdoar. Renunciar a si mesmo. Segundo, abraçar a cruz. Hoje a gente quer um cristianismo light, um cristianismo leve, um cristianismo que não exija nada de mim, um cristianismo açucarado, doce, romântico demais. Não! Abraçar a cruz de cada dia, veja, o Padre Pio fez isso. Abraçar a cruz de cada dia. E não é simplesmente essa cruz que a gente coloca no pescoço, não. Você sabe quais são as cruzes da sua vida. Às vezes tem que suportar uma determinada situação, tem que amar uma pessoa difícil, às vezes conviver com uma determinada doença, às vezes tem que enfrentar um momento de luto, de fracasso, de dor. Eu não sei qual é a sua cruz, mas você e Deus sabe. Eu sei quais são as minhas cruzes, mas abrace essa cruz. Não dá para ser cristão sem cruz. Essa é a segunda condição. E por último, seguir a Jesus. Seguir não é simplesmente ir atrás. Seguir é exatamente fazer como ele fazia. Fazer como ele fez. Existe uma música linda, Amar como Jesus amou. Pensar como Jesus pensou, viver como Jesus viveu, sentir o que Jesus sentia. Lembra, São Paulo disse, tendes em vós os mesmos sentimentos de Cristo. Isso é seguir. Não é simplesmente imitar ou ir atrás. É buscar no seu dia a dia, encarnar os valores do Evangelho. De um modo tal que as pessoas olhem para você e sintam a presença de Jesus. Isso é difícil? É, mas não é impossível. Então, para ser um bom cristão, renunciemos a nós mesmos, essas más vontades que existem em nós. Abracemos a nossa cruz, como fez o Padre Pio, e vamos seguir ao Senhor, com passos firmes e verdadeiros. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que Deus Todo-Poderoso vos abençoe, Ele que é Pai, Filho, Espírito Santo, Deus os deu céu, paz e bem.